Stil je pa. Kom maar. Hoe kijk je op pa? Stil je pa. Ah, não. Mas não é possível. Depois de tanto tempo estudando. Eu posso errar. Eu vou continuar vendendo. E as pessoas vão pensar que eu sei tocar. Você toca e as pessoas pensam. Ou você pensa que as pessoas não tocam? Elas só não tocam enquanto pensam. E pensam o tempo todo em que tocam. Naquela hora mais lenta. Um erro! Bem no meio do palco! A plateia tenta. Um eco pisando em falso. Mas por que eu não posso errar? Quem foi que disse que eu não posso errar? Eu acho horrível quando alguém erra. Sofre à toa e não passa de um simples reflexo meu tentando ver se em olhos alheios, tentando compor-se bem para que os outros a vejam única. Para que os outros me digam. Única. Especial. Saiu da minha flauta, vestido de som.
wegzien. Thank you.
Sensação mais esquisita. Tô com uma dor de barriga. Ih, eu tô suando. É difícil andar aqui dentro. Mas que som horrível! Eu nunca vi coisa tão ruim na minha vida. Mas você tem uma posição medonha pra tocar, hein? Nunca vi! É, hoje em dia é uma pena que todo mundo sobe no palco pra tocar. É melhor você sair daí. O palco é feito para flautista. Esse não é o seu lugar. Mas eu sou flautista! Oh, é mesmo? Dediquei minha vida inteira a isso. E não vai ser agora um palco que vai intimidar. Se você pensa que vai me arrasar com suas luzes, com sua austeridade, com sua magia. Se você soubesse quantas vezes eu já toquei essa sonata e como já toquei, bem! Ah, 3.452 vezes! Isso não representa nada aqui! Tudo que importa é essa única vez que você toca aqui! É a sua única chance! Mas assim você não é justo! Ora, eu não tenho a vida inteira para esperar que você acerte! Ao chegar aqui, você tem que estar pronto! Mas eu estava! Eu estava pronto! Assim é impossível. Bem, na verdade, ou se é flautista, ou não se é. Thank you.
Mas então tocar é isso? É abrir-se? É avistar? Tocar é buscar o coração das pessoas? Buscar o outro? Resgatar-se a si mesmo?